A presidenta Dilma Rousseff fez visita oficial hoje à Finlândia. O sistema de educação do país europeu é considerado referência em todo o mundo. E muitos brasileiros estudam lá como bolsistas do programa Ciências Sem Fronteiras. A Finlândia é um país do norte da Europa que faz parte da zona do euro e tem, reconhecidamente, um dos melhores sistemas educacionais do mundo. Mais de uma vez, o país foi primeiro colocado no PISA, o Programa Internacional de Avaliação dos Alunos, um ranking que pesquisa o desempenho de vários países na educação. E um dos principais objetivos da visita da presidenta Dilma Rousseff a Helsinki foi justamente estreitar as relações entre os dois países nessa área. A presidenta visitou a Universidade de Aalto, referência em inovação tecnológica, e se encontrou com estudantes brasileiros que estão no país pelo programa Ciências Sem Fronteiras, como Heitor, estudante de Física da USP. O que eu aprendi aqui vai ser muito importante, muito útil para mim, vai me ajudar muito para seguir a carreira acadêmica, vai me permitir estudar de uma forma um pouco diferente de como é feito no Brasil. Na universidade, Dilma Rousseff também conheceu iniciativas de sucesso, como uma fábrica de design, espécie de laboratório de uso compartilhado, para experimentações dos estudantes que desenvolvem e exibem os novos projetos. Queremos intensificar as ações conjuntas na educação básica, que é pilar central do meu governo e elemento crucial para assentar os fundamentos de uma sociedade do conhecimento e fortalecer a democracia. Gostaríamos de intensificar a cooperação bilateral em matéria de formação de professores, tanto para o ensino básico como para o ensino técnico e vocacional. O Brasil é também o principal parceiro comercial desse país na América Latina. O intercâmbio comercial entre os dois países atingiu a marca de US$ 1 bilhão no ano passado e existem cerca de 50 empresas finlandesas atuando no Brasil e que geram cerca de 20 mil empregos. E a presidenta Dilma também se encontrou com empresários e investidores finlandeses na sede de uma agência estatal de promoção de investimentos no país, onde discutiu oportunidades de negócios. A presidenta também se reuniu com o primeiro-ministro Juha Sipilä e também com o presidente Sauli Niinistö. Dilma Rousseff disse que os dois conversaram sobre o cenário internacional no momento. Concordamos sobre a necessidade de trabalharmos juntos para a construção de um mundo de paz, segurança coletiva e desenvolvimento. Concordamos ainda sobre o caráter importante da reforma do Conselho de Segurança das Nações Unidas. Reafirmamos o compromisso com a Agenda 2030 e com os Objetivos do Desenvolvimento Sustentável e desejamos que a COP21 Paris alcance um acordo justo, equilibrado, ambicioso e duradouro.